começar a gravar. Aqui já dá hora demais. É, mas aqui é aí, Cris, ó, troca. A Cris deve ser a mesma coisa, um pouquinho mais apertada. E ela não tem igual. É, agora eu vou pegar aqui, ó. Vai pra lá, vai pra lá. E aqui, ó, fica com troca suave, precisa. Você tá vendo? Da frente, ó. E tem uma telinha pra você ver. Não, não. Se o cara fizer um da PC, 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 um